Nesta quinta-feira, dia 11, a Biblioteca Municipal de Americana vai realizar uma sessão gratuita de contação de histórias às duas horas da tarde, com a arte educadora e atriz Glaucia Neves. A classificação é livre para todas as idades. Glócia Neves é arte educadora há mais de 20 anos e atriz há mais de 30 anos. As histórias que serão contadas por ela são Bom Dia Todas as Cores, da Ruth Rocha, e O Monstro das Cores, de Ana Lenas. A Biblioteca Municipal é aberta ao público de segunda a sexta-feira, das 9 às 5 da tarde. E mais informações você pode ir pelo telefone 34619157. Vitória Silva para a Rede Todo Dia.